Gente, acabei de sair do culto. Teve um congresso aqui na igreja que a gente congrega, Assembleia de Deus, Ministério Recife, né? E eu quero mostrar para vocês aí. Vocês vão ver no vídeo, no decorrer do vídeo, teve um jogral. Eu gravei algumas coisas que deu para gravar, certo? Na verdade, foi Mo, que eu tava tremendo muito, não tava conseguindo gravar. Mo gravou ali, mas foi uma bênção, né? Uma bênção. Ver gente de todos os lugares aqui. Daí eu decidi, até Mo, né? Gravar o jogral para mostrar, né? E muito bonito. Quem não sabe o que é jogral, vai ficar sabendo aí. Eu comecei a gravar em pé e depois eu dei uma viradinha na câmera, gente, mas deu para pegar tudo. E preste atenção, com detalhe, com atenção em cada coisa que foi dita. Muito bom, foi uma bênção o congresso de mulheres aqui em Flores, Pernambuco. Fique com o jogral.
veio também, Matheus, todo boy. Olha que lindo, gente. Olha como tá arrasando aqui, ó. Arrasou, hein? Tá bonito. Obrigado. Gostou do congresso? Gostei. Veio os 3 dias, não foi? Não, só 2. Só 2? O Marco veio os 3, não foi? Foi. Não, ele não veio esse? 2 também. Eu não vim, né, gente? Eu tava lá no sítio, né? Aí hoje, no, na finalização, eu vim. Mo aqui. Peraí, viu? E Miguel. Ó, Miguel, quando tá bonito também. Miriam. E aí, Miguel, o que, que você achou do congresso de mulheres? Bom. Da festividade das mulheres? Bom. Foi bom? Deus falou com você? Uhum. Falou o quê? Tô brincando. Deixa entre você e Deus, né? Hã? Ó, minha gente. Ó, todo mundo, pessoal, saindo agora, né? Vai ter um lanchinho ali. Depois do, das festividades, sempre tem lanche, né? E Mo tá aqui. O que foi, Mo? Nada, meu amor. Foi bom. Foi, jogar foi de destaque, né? Lembra o que você quebrou, não colocou? De vez, assim, na minha cara. Né? Mas foi... Foi um culto muito abençoado, né? Pastor, uma benção. Nossa, cara, tava se arrumando todinho. Porque tem cultos que... bom, com certeza que todos passam por isso, né? Tem cultos que a pessoa vai, mas não sente muito assim, aquela presença. Porque isso é normal do ser humano, né? Mas tem os cultos, né, gente? Que, né, cada vez a pessoa... Deus renova a fé, né? Que renova a fé, né? E hoje esse culto aí foi... Foi pra... falar com muita gente, né? E eu espero que vocês gostem do jogral. Gente, finalizando aqui o vídeo, né? A gente acabou de chegar em casa, certo? E o Marcos não tava, gente, por quê? Porque hoje era tarde, né? No domingo. Teve 3 dias de festividade, né? Das irmãs. Foi sexta, sábado e domingo. Que hoje foi a finalização, né? Vai ter a noite ainda, só que à tarde ia ter também a comissão, ia formar, que é assim que chama, né? O grupo das irmãs, comissão. Aí o Marcos foi ficar com meu pai hoje, né, 2 horinhas, ele foi 1 hora e voltou, terminou 4 horas, né, aí ele voltou 4 horas, né, aí eu e minha mãe vinha, que eu queria vir, né, pelo menos um dia, né, e minha mãe eu queria que ela ficasse também, viesse também para finalizar, né, porque no outro ano ela não participou, eu participei, então esse ano ela participou dos 3 dias, graças a Deus. E é isso, meu pai tá bem, o Marcos ficou lá só assim, olhando se não acontece alguma coisa com ele, ou se ele não cai, essas coisas assim, mas ele faz tudo, minha gente, só que ele é bem teimoso, aquele senhorzinho teimoso, sabe? Então tem que ficar de olho, mas foi, deu tudo certo, graças a Deus. O culto foi uma bênção, espero que vocês tenham gostado do jogral, né? Eu tenho um público muito grande também de pessoas que são evangélicas, né? E pessoas também que não são evangélicas aqui no meu canal, que a gente respeita todas. Você que não é evangélico e nunca, talvez, foi em uma igreja evangélica, hoje você tem a oportunidade aí de ver a nossa igreja aqui em Flores, Pernambuco, né? O Congresso de Mulheres aí, de Flores, aqui em Pernambuco. E que Deus abençoe cada um de vocês. Deixe seu like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito e você gosta desse tipo de conteúdo aqui do meu canal. Que Deus abençoe cada um e até o próximo vídeo.